Tem outro cara. Ah, mano, olha pra onde é que ele vem. Tá vindo pra cima de mim. Puta merda. Vou atirar nele aqui e o outro cara vai olhar pra cá na hora. Sem escolha. Matei. Cara, a arma subiu demais. Agora vamos dar a volta que o outro já deve estar de olho. Tentar flanquear lá pra perto da base e tentar marcar o corpo. Aqui acho que dá pra ver se ele passar por aqui, eu tenho a visão dele. Olha só. Mano, o cara tá aqui atrás de mim. Não me viu. Olha, ele tá correndo lá no corpo. Caramba, mano, se eu não parar aqui, ia dar de cara com esse maluco. Ó, lá vai ele descendo. Eu vou subir aqui lá pra perto da base deles pra ver se eu tenho uma visão do corpo. O pior, cara, que eu não sei se são dois caras só, se tem mais, porque a bala comeu há pouco tempo aqui atrás. E não parecia só ser esses dois caras não, tá? Vou flanquear aqui por cima e chegar lá perto da base deles pra ver o que é que tá havendo. Esse campo aberto aqui é que é osso, mano. O cara tava ali na direita. Não vai dar tempo ele chegar aqui, maluco. O horário de rádio tá quase acabando já. O cara aqui na minha frente. Olha só, cara. Ele subiu também. Como é que esse maluco não me viu, garoto? Tá bem armado. Ah, mano, eu não vou atirar nele correndo não, porque eu sei que não vai matar. Ele tá de plate. Ó, tá de plate. Será que ele pegou os itens do amigo dele? Olha só. Tentação, mano. Mas eu sei que se mandar ele não morre. Pra você matar um cara assim, tem que ser quase um milagre, tá? Ele correu. Ah, eu vou chegar mais perto. Ele tá me procurando. Acho que ele nem foi no corpo do amigo dele. O amigo dele dançou, né? Não vai pegar mais. O tempo que falta aqui, o servidor vai reiniciar já já. O mais perto que ele nasceu aqui, acho que é uns 8 km, cara. Olha lá, foi só 8. Esse cara pode ter ido marcar o corpo do amigo dele lá nas oficinas. É... são os galpãozinhos que eles estavam atirando logo no começo. É aqui na frente, ó. Lá tem uma visão muito boa de tudo, da base deles e do corpo do amigo. Só que aqui eu não tenho quase nada de visão. Ali as ruínas, ó. Mano, será que ele vai voltar com... depois que o servidor resetar? Vou dar a volta aqui por trás. Tem uma linha de árvores aqui. Talvez eu desça por ela até lá perto onde ele tava. Olha
já dá pra ver dali. Mas aí tem um problema, né? Agora que eu vi o mapa da neve, você não tem cover. Eu vou descer lá assim mesmo, cara. Vai que esse cara tá lá marotado esperando o amigo dele. 287 metros. Já tá pra anoitecer, cara, ó. Mano, não dá pra ver nada. O nevoeiro tá aumentando. Ah, o servidor resetou. É, acabou a hora de raid. E eles estavam atirando daqui, ó. Antes deles subirem lá pra base. E não voltou ninguém. Ninguém. O amigo dele perdeu todo o loot. E esse aqui eu acho que não voltou mais. Ele queria só defender a base, né? Eu acho que ninguém conseguiu raidar. A tática deles foi boa, mano. Eles ficavam aqui nessas casinhas, só marcando a base, entendeu? Eu acho que aquele tiroteio que eu escutei era justamente isso. Ele matando quem tava tentando raidar. Agora, filho... É, não tem aquele tato que diz que o cada macaco no seu galho, né? Agora eu vou olhar pro meu galho, né? Ver se alguém raidou minha base. Eu com aquele portão ao contrário, vou ter que mudar ele de posição. Achei mais uma caixa de prego no caminho. Ih, caramba. Quebrar de novo o portão, ó. Ele ficou errado, cara. Não sei por que esse mod... Tá assim, acho que eles vão consertar, não tem cabimento não. Vou logo ver se tem alguma arma aqui. Geralmente dropa arma nessa casa. Ninguém entrou, mas eu já tinha feito um portão aqui. Precaução. Esse ficou certo, ó. É. Tudo aqui, ninguém raidou. Vamos agora esperar amanhecer para construir essa outra parte aqui. Cara, eu tenho que reforçar isso aqui. Poderia estar gastando tempo já fazendo a outra base, né? Mas eu não tenho material suficiente. Vou pegar prego aqui e vou na madeireira pegar planks. Cara, eles voltaram pro mapa do verão e eu acho que eles mudaram o sistema de construção. Por quê? Eu quebrei uma árvore e não saiu o tronco. Só saiu a madeira pra fazer fogueira. Não era assim. Eu tava tirando dois troncos por cada árvore dessa. Então eu vou adiantar aqui logo esses planks pra fechar logo esse portão e ficar sossegado. Eu tenho que deixar isso aqui reforçado, mano. No próximo dia de raid, o cara que quebrou esse portão já 3 vezes, ele vai voltar. Eu não gosto de entrar logo de cara assim não, que pode ter alguém. O zumbi me viu, mas não veio atrás não. Ou vem. Não veio. Colocar logo... Ah, meu Deus. Vou matar todos esses zumbis logo pra ficar livre. Tem que acertar
O tempo certo, ó, ele cai de primeira. Vamos ao que interessa. Não tem madeira. Muito estranho, cara. Não tem uma madeira aqui. Aqui é pra tá cheio, ó. Ih, caramba, uma base. E eu não vim aqui no último dia de raid. Então eu não sei se essa base foi feita agora ou é antiga. Ih, caramba, tá raidado, ó. Ou o cara tá construindo. Não, mano, teria que ser muito ingênuo pra deixar isso aqui aberto. Vamos conferir aqui, né? Olha, cara, o que é que tem aqui? Munição de saiga, dois tambores. Ah, bugou. Codlock, um marretão. Ah, eu vou levar alguma coisa daqui pra minha base. Não vou levar tudo não, porque eu não tenho espaço, mas eu vou levar o máximo que der. Rapaz, foi raidado ou o cara tá construindo? Agora eu fiquei na dúvida. Olha, cara, as armas com os pentes de 100 balas. Eu acho que eu sei o que aconteceu aqui. Ele deixou construído igual o meu portão, do lado errado, entendeu? Ah, os caras vieram aqui, ó, e passaram a régua. Foi isso, cara. Tem cabimento não. Ele construiu o portãozinho ao contrário. Só pode. Porque se o cara raidou aqui, deixou quase tudo interessante, ó. Opa. Isso aí eu quero. Eu tô com um cinto aqui, né? Tem que tirar ele. Deixar aqui de presente pra ele. Vamos ver o que é que tem aqui. Eu não vou levar também muita coisa não, porque nem onde guardar eu tenho. Ó. Oh. Uma 12. Caraca, FNX. Não, CR75. Uma shotgun. Olha, mano, comida. Caramba, eu vou levar aqui frango. Deixa, minha roupa vai esquentar, mas já tem pra chegar na base. Será que é esse cara que construiu isso agora, por isso que não tem madeira, ele foi atrás demais? Não, ele poderia estar derrubando árvore aqui, né? Que estranho. Eu sei que eu tô levando item pra mim. Caramba, que estranho, maluco. Agora vamos lá, né? Esse sistema novo de construção vai ser osso. Eu vou ter que derrubar muita árvore pra pegar os troncos. Vamos ver se vai dar certo. Olha só, não deu tronco, ó. Só deu espeto e a madeira pra fazer fogueira. E com isso, mano, o machado tá indo embora muito rápido. Aqui deu tronco, ó. Nem acredito que eu vou terminar, mano. Terminei. Agora sim, os três portões certinhos. Tirar aqui o resto dos pregos. Olha só, galera, quanto eu gastei de prego. Eu tava com duas caixas de prego aqui.
Olha só, vou ficar com 35, 39 pregos e uma caixa, cara. Gasta muito prego pra fazer esse tipo de portão. Então, agora eu vou fazer outra storage box pra guardar essas armas que eu peguei na base raidada. E vou atrás de prego, cara. É o que tá pegando aqui pra mim, são esses pregos. Depois que eu tiver com todos eles, com as 4 caixas aqui, 4, 5 caixas, aí a gente vai procurar um local pra fazer uma base um pouco maior. Por enquanto, vou ter que me virar nesse cafofo apertado mesmo. Tem madeira aqui, vamos lá construir, né? Lá se vão mais 10 pregos. É, galera, a meta agora é conseguir bastante prego. No mínimo, as 4 caixas, fora que eu já tenho lá. Antes disso, eu vou passar naquela base que eu tratei com os caras na neve. Dá uma olhadinha por lá. E tentar encontrar, né? Eu não peguei aquela barraca na base raidada porque não tinha nenhuma de guardar, cara. Pra você ter noção de como tava complicado. Eu ia ter que tirar todos os itens de dentro também. Aí tá bugado o inventário. Eu ia ter que colocar arma na mão, passar item. E era muito perigoso, entendeu? Porque eu não sabia se o cara tava lá construindo ou se foi raidada. Pelo jeito foi raidada, porque eu passei um tempinho lá agora e ninguém entrou, entendeu? Ela tava raidada mesmo, não foi ele que deixou aberta pra construir. Ó, foi naquele portão que o cara parou o carro, ó. Ele já não tem nenhuma torre. É. Vazio. Tudo fechado. Tô voltando aqui com a caixa de pregos só, mano. Acredita? Depois de ter rodado Severo completamente. Depois de ter dado uma olhadinha aqui nas cidadezinhas que tem aqui do lado, mano, só uma caixa de pregos. E hoje é dia de raid, eu vou lá na minha base ver como é que estão as coisas, né? Deixar tudo prontinho lá. O raid começa mais ou menos daqui a uma hora. E eu tenho que estar preparado, garotos. Mano, tá difícil encontrar esse prego, hein? Quando você encontrava a base raidada que dava pra você pegar os pregos que estavam lá, era de boa, mas agora somem com esse novo modo de construção. É, a base tá intacta até porque não tinha como ninguém abrir, né? O portão agora tá do lado certo, não tem como o cara quebrar por fora. Vou dar uma olhadinha aqui nas casas que eu tenho na minha vizinhança, que geralmente dropam alguma coisa interessante. Um boné dessa vez. Ó, munição. Munição 308 pra minha Tundra. Ó, galera, hoje é dia de raid. Eu não tô preparado pra raidar ninguém, porque eu tô sem ferramenta ainda. E minha meta, deixar bem claro pra vocês aqui, pra vocês entenderem o que tá acontecendo. Minha meta é conseguir pregos, entendeu? Então eu vou fazer o quê? Vou dar uma defendida na minha base aqui, ficar por aqui um tempo, ver se alguém vem tentar quebrar um muro. Principalmente aquele cara que já quebrou o muro 3 vezes aqui. E vou em busca de prego, cara. Sair pra ver aquela base lá de baixo novamente. Ver se tem alguma treta lá, porque se conseguir matar todo mundo, mesmo que eu não consiga matar, mas se alguém for lá tentar matar eles, eu posso pegar os itens deles, entendeu? O meu objetivo agora, no momento, cara, é buscar material pra construir a base grande. Eu não posso tá saindo pra raidar sem ter condição. Não tem nem onde guardar loot inimigo. Eu não tenho nem onde guardar meu loot. Imagina loot inimigo. Opa, duct tape, isso aqui é importante. Entendeu? Então é isso. Antes disso, mano, eu vou dar uma passadinha lá naquela base da madeireira, ver se os caras já consertaram ou se deixaram pra lá, entendeu? Não vou entrar lá. Como eu disse a vocês, eu tô sem espaço, mas eu vou dar uma passadinha por lá. É, eu acho que foi isso mesmo que aconteceu. Ele construiu a base com o portão errado, igual o meu, porque confunde quem tá acostumado a construir do jeito antigo, né? O jeito original do DayZ. Você vai construir essa base errada se você não ler os manuais, como eu não li.
E o cara veio aqui e quebrou, entendeu? Eu não vim aqui no sábado pra saber se ele já tinha construído. Mas pelo jeito não, cara, porque ela tava com muito item ainda. Se fosse no sábado, os caras teriam vindo aqui. Teriam passado a régua. Tem alguém dentro, mas eu vou lá abrir o portão e ver como é que tá. Se ele já reformou. Não, tá aqui ainda. Levaram só a tenda. E o cara deve ter feito o rapa, né? Não sei se esse cara, naquele dia que eu descobri essa base aqui, ele tava aqui por perto. Bom, vou encher minhas panelas e vamos descer naquela base lá de baixo. O raid começa daqui a pouco e eu quero estar bem suprido. O cara construiu uma base na frente da bica. Caramba. Faltam uns 15 minutos pro raid começar. Tem que encher logo isso aqui e sair, porque vai que esse cara volta pra cá pra tentar defender a base dele, né? Vamos encher a panela aqui e vazar. Mano, construiu na frente da bica. A bica que eu sempre venho encher minha panela. Vambora. Vamos descer lá. Chegando aqui na base mais uma vez. A base inimiga. Agora eu tô dando a volta já pra ver se ele tá lá naquele... naqueles entulhos, né? Naquelas oficinas. Os prédios que tem do lado da cidadezinha da base, onde ele tava atirando a semana passada. Pra ver se ele já tá lá, né? Na espera. 600 metros de lá. O horário de rádio já começou. E eles não estão aqui nos prédios. Nem eles, nem ninguém que veio tentar radar, né? Ele poderia estar naquela ruína, mas ele não tá. Eu vou subir e dar uma olhadinha lá pra ver aquele portão. Portão que ele parou o carro semana passada. Quem tá assistindo aqui pela primeira vez não tá entendendo nada, garotos. Assista o episódio anterior. Você vai entender tudo que eu tô falando aqui. Tem ninguém. Estranho. Estranho demais. Não tem nenhuma torre, ó. Eita merda.
Não, mano, esse cara não tá normal, não. Nem, não tem cabimento. O tiro agora foi totalmente da minha esquerda, lá da floresta de cima, cara. Essa bala não teria... Tô aqui na edição, galera. Mais uma vez o tiro foi totalmente na minha esquerda, cheio de árvore. Esse cara tava muito esquisito, galera. Muito esquisito. Cara, o servidor voltou. Tô no mesmo local, ó. Não tomei dano por causa do reset. Do reset não, da queda, né? Quando o servidor reseta, você volta de onde tava. Quando ele cai, ele dá um rollback, ó. Ele deu um rollback e eu voltei antes de tomar um tiro. Rapaz, muito estranho. Eu vou dar a volta aqui pela esquerda e vou tentar ver esse cara de longe. Porque eu não tenho coragem de chegar perto mais não.